Fala galera, eu sou o Dezomeis e está começando mais um vídeo aqui no canal, sejam todos bem-vindos. Se você não é inscrito no canal, se inscreva agora mesmo. Se você já é inscrito, bem-vindo de volta. E se você não é membro, se torne membro, é só e 1,99. Você já vai ajudar bastante o canal, ainda vai resgatar vários wallpapers lindos que eu faço com exclusividade para os aparelhos da Samsung. Você resgata na área de membros e ajuda bastante o canal. E lembrando que eu ainda adianto vários vídeos. Para membros com dicas top, dicas exclusivas aqui, dicas tops para você usar aí no seu smartphone, tá bom? Então vamos para mais esse vídeo top aqui no canal. Galera, e o vídeo de hoje basicamente é para mostrar para vocês um aplicativo aqui muito top, tá? Um aplicativo muito top que faz isso aqui, galera. Quando alguém te ligar, sabe? Quando alguém te liga você ficar tentando arrastar aqui para atender, deixa eu mostrar para vocês aqui como ele vai me ligar. Olha só, e quando alguém te ligar, o que você faz? É só coloca no ouvido. E simplesmente atendeu a chamada, sério, atendeu a chamada e você, principalmente para quem aí precisa né de mais praticidade, então alguém te ligou, você simplesmente vai colocar o telefone no ouvido e já vai atender automaticamente. Como que fazer isso desde? Bom, vamos para a mesa ali que eu vou ensinar vocês a instalar o aplicativo e ativar. É bem simples, tá, galera. Então vamos para mesa lá. Bom, galera, então vamos lá instalar esse aplicativo que é bem simples, tá? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Ele tá aí na Play Store, tá? É, esse nome que vocês estão vendo aí Só você pesquisar aí na Play Store Ou ir direto pelo link que vai estar tá na descrição aí E você já instala aí bem fácil, né? Não precisa de APK, não precisa de nada Você abre aqui E aí você... Esse aqui é o aplicativo Se você já tem a Galaxy AI no seu smartphone É só você traduzir aí E é essa a primeira opção aqui, tá galera? É... Responda segurando o telefone próximo ao ouvido, essa opção aí que é legal, e essa aqui também. Se o seu telefone não tiver isso, lembrando que isso aqui é para Android, então serve para qualquer smartphone, né? Então, bem tranquilo. Então, você vai habilitar essa função aqui e essa daqui. Então, caso alguém tiver gás, seu telefone não tem, você só coloca ele assim e ele já tira na hora. Ali. Eu acho bem chato esse deslizar aqui para você atender chamada, tocar na tela para atender. É bem chato ou para desativar, né? Às vezes sem querer você vai tentar desligar e, a, e acaba atendendo a chamada. É bem chato isso. E aqui fica bem mais prático, né, galera? Então, coloca o telefone sobre a mesa para desligar uma chamada, recusar uma chamada, e só coloca no ouvido. Então você tirou o telefone do bolso, da bolsa, enfim. E tem alguém te ligando ali, olha, ah, preciso atender, só coloca no ouvido, é muito prático isso aqui, você nem precisa tocar na tela, você pode estar tá até com luva, isso aqui vai salvar a vida de muitos usuários cujo telefone não tiver isso aqui por padrão. E pessoas que eu conheço aí que trabalham aí com luvas, né, trabalham no serviço aí, é, às vezes de eletricista ou alguma coisa do tipo, e precisa usar algum tipo de equipamento, alguma luva, algum EPI, né. E a pessoa não, não consegue ficar, tem que tirar a uva, tem que atender e aqui não, cara. Você só coloca o telefone no ouvido e já atende na hora a chamada. Então isso aqui para mim, é... para aparelhos que não tem esse recurso por padrão, né? Isso aqui para mim eu acho que vai ajudar bastante vocês aí, né, galera? Então deixa seu like aí, seu comentário também para ajudar no engajamento, ou comenta um emoji aí, um joinha e valeu, galera. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo top aqui no canal, tá bom? Deixa o like, seu comentário e até o próximo vídeo.